Cada branca está mesmo vindo. Mundos serão congelados um após o outro e toda a vida será extinta. A Valak me deu uma escolha. Eu tomei a decisão. Devo detê-la. Esta é a minha história, não a sua. Deve me deixar terminar de contá-la. Boa sorte, Siri. Talvez eu devesse ter te contado. Agora vejo que talvez você tivesse entendido. Te conheço melhor do que você pensa. Não me deixe esperando.